Caraca, caraca. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Ah, bicho ali, socorro. Sai, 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 sai. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. How unfortunate. How unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring. Tirando, né, cara? Sai. Peguei. Tá, e aí? Da ventilação, não posso esquecer de. Caraca, hein? Ih, rapaz. Ih, rapaz. Saia. Que merda. Pera, perdi. Don't get distracted. Morre logo, vai. Morre. Travou? Não. Merda. Caraca, mano. Pouquinho, só por pouquinho. Um pouquinho. Foi só mais. Foi só pouco, mano. Mais um pouco. Ai, que merda. Ai, fazer o quê, né?